Olá, meu nome é Maria Eugênia, eu faço curso de medicina na Universidade Unicesumar, na cidade de Maringá. A minha orientadora é a professora doutora Fernanda Shizu Nishida e o título do meu trabalho é Qualidade do Sono e Nível de Cortisol em Idosos. Então, inicialmente, o envelhecimento da população brasileira ele cresce em escala exponencial, como nós podemos observar através dessa projeção realizada pelo IBGE no ano passado, 2020, em que mostra que é provável que haja uma inversão da pirâmide etária em 2060. Outros aspectos importantes que nós temos que analisar também é que, durante o processo de envelhecimento, o indivíduo passa por diversas mudanças, mudanças psicológicas, funcionais, biológicas, e dentre as principais mudanças fisiológicas está a alteração do sono, que faz com que o sono seja cada vez menos profundo. Isso influencia muito na qualidade do sono, deixando ela cada vez pior. E conforme vai fazendo isso, né, isso gera uma cascata em todo o organismo, fazendo com que uma reparação pior do organismo do indivíduo, já que o sono é responsável pela consolidação da memória, né, a termorregulação, reparação da energia e do metabolismo. Isso faz com que o indivíduo tenha uma carga de estresse diária muito grande, né, que pode ser representada pelo hormônio do cortisol, influenciando então na qualidade de vida do indivíduo. Assim, o objetivo do nosso trabalho foi analisar o nível de cortisol sérico e a qualidade de sono da população idosa. Para isso, nós fizemos a seleção, né, de indivíduos acima de 60 anos na Casa de Repouso Manaim, realizamos um questionário com informações sociodemográficas de saúde e um questionário índice de qualidade de sono de Pittsburgh, que através da sua pontuação nós podemos analisar se a qualidade de sono foi boa ou ruim. E por fim, nós fizemos a dosagem do cortisol através da coleta de sangue com jejum de 8 horas. É importante lembrar que essa pesquisa atende todos os preceitos éticos, ela foi aprovada pelo Comitê de Ética e que todos os participantes assinaram o termo de consentimento livre e esclarecido. E quais foram os resultados, né? Nesse primeiro gráfico, nós podemos observar que 35,7% dos pacientes apresentaram um nível de cortisol elevado e 50% apresentou um nível de cortisol normal. Com relação à qualidade do sono, foram vistos vários fatores, como nós podemos observar no slide anterior, e muitos fatores apresentaram grande discrepância, né? 42% dos indivíduos necessitam de uso de medicamentos para dormir, quase 30%, né, sofrem de nictúria, ou seja, acorda durante a noite para ir ao banheiro, atrapalhando a padronização desse sono. Muitos indivíduos dormem menos do que 5 horas e têm uma eficiência do sono menor que 65%. Isso resultou na tabela 1 que nós temos aqui, que mostra que 42,8% dos indivíduos apresentam distúrbio do sono. E se nós fizermos, né, essa comparação, essa relação entre o distúrbio do sono e o nível de cortisol, nós podemos observar três valores muito importantes aqui, destacados em vermelho, que dos pacientes que apresentaram níveis elevados de cortisol, 37% tinha um sono ruim e 25% apresentavam um distúrbio do sono. No entanto, nós também devemos analisar que dos pacientes que apresentavam dosagem normal do hormônio, 57% apresentaram um distúrbio do sono, né? Por isso, nós podemos concluir que, embora o cortisol seja regulado durante a noite e tenha sua relação com o sono, a má qualidade de sono não necessariamente é resultado de alterações hormonais. E outros aspectos, né, como já citados, a nictúria, transtornos respiratórios, uso de medicamentos, influenciam o padrão do sono e a qualidade desse sono também, a eficiência desse sono. Então, sugere-se que outros estudos sejam avaliados com populações maiores e que incluam outros aspectos que possam se relacionar com a qualidade do sono. Essas foram as referências utilizadas. Meus agradecimentos especiais à minha dupla, Bruno Nunes, à minha orientadora, professora doutora Fernanda, meu co-orientador, professor doutor Marcel, também a professora Michele, que nos ajudou durante a coleta, a Casa de Repouso Manaim, que nos recebeu, permitiu que essa pesquisa acontecesse, em especial a Sandra, que é responsável pela casa, todos os enfermeiros e principalmente todos que nos ajudaram e participaram dessa pesquisa. Muito obrigada.